E aí pessoal, aqui é o Léo, bem-vindos ao Tech News. E uma boa notícia para quem usa o Google Chrome no Android: ele acaba de receber mais uma funcionalidade, dessa vez é a função navegação segura. Essa função já existe há um bom tempo no Chrome para PC e agora felizmente chegou ao Chrome para Android. É bem simples, é só você atualizar o seu Chrome através da Play Store. Eu já atualizei, já estou usando essa função. E como é que funciona? Ao entrar em um site suspeito, em algum site que pode ter vírus, ou pode roubar os seus dados, ou algo do tipo, o Chrome te avisa e mostra aquela tela vermelha, dizendo para você voltar e não acessar esse site. É como se fosse uma blacklist, né? Os sites que estão na lista negra do Google. Isso funciona muito bem no Chrome para PC. Vários sites que eu já entrei algumas vezes apresentavam essa mensagem. Então, com certeza, um recurso muito legal. Eu acho que já é ativado automaticamente, mas se você não tem certeza se está ativado no seu, é só ir em configurações do Chrome para Android, clique em privacidade e lá tem a opção navegação segura. E agora uma boa notícia para quem usa um aparelho da Motorola. Recentemente eu trouxe a lista para vocês de quais aparelhos da Motorola iriam receber o Android 6.0 e agora felizmente a Motorola confirmou que o Moto E, que estava fora antes dessa lista, entrou na lista. Então o Moto E 2014 com 4G vai receber o Android 6.0. E apenas em alguns lugares, como Canadá, América Latina, Europa e Ásia, com exceção da China. Com certeza uma boa notícia para quem tem um Moto E e estava meio triste que não iria receber o Android 6.0. Bom, esse foi o Tech News, eu fico por aqui, um grande abraço e até o próximo Tech News. O Natal chegou na loja do Tecnodia, são diversas promoções de descontos para youtubers. Uma das promoções é o Natal do youtuber iniciante, são 8 produtos, 7 desses são cursos e o pacote está muito barato, de R$213 por apenas R$48,90 em até 12 vezes. Links na descrição.